Meus amigos, vamos para mais uma notícia. A notícia agora vem dela. Se é para passar pano em Lules, nada melhor do que Miriam Leão. Olha aqui a juba dela. Miriam Leitão, ela fez um comentário digno de um Oscar. Veja o marabalismo que Miriam Leitão faz ao falar que Lula errou, mas sempre o mais dessa mídia militante. Veja o que Miriam Leitão falou e você mesmo tire as suas próprias conclusões. O que Israel está fazendo em Gaza é indefensável. Não é indefensável, exatamente. É crime de guerra. A gente tem falado sobre isso aqui com muita frequência. É crime de guerra, extrapolou completamente. O presidente Lula tem falado sobre isso o tempo todo e tem falado no tom certo, dizendo exatamente, condenando o que está acontecendo na faixa de Gaza com a morte indiscriminada de civis, de crianças. Isso aí, não há dúvida sobre isso. O Lula errou quando improvisou. Porque você pode até...